Sigur, l'hanno spiegato un buonocci, una turba televidente, una promelo che mi chiede di andare a Semio, mi chiede di andare a Fenty, mi chiede di andare a Capone, ma anche mi sponsor andando. Sicuro, una notte grande, mi tumba, un tumba che mi ha Semio, Semio ha una idea per visare che non carnaval da di noi stessi, però non mi sento tempo con esperienza per non seguire. Para nos engrandecer. Você está seguro? Lá me explica assim que estava a ter um nível mais alto mesmo. Seguro, mas nós amamos a Rajantali, Jonathan, Miruman, Wewe. Sim, também que estava até aí. Então, estava a algo grande, então não estava bem com um bom tumba. Então, eu estava a ter um tipo de medo, mas. Pero... Me sale gana. Busa la gami comisa nosa me ha ido tumba aquí dos semanas por mí festival mes. Me comisa trene todo día escuchando ando nosa comisa con trene mes hora. Des dos semanas por mí con festival y tumba nosa comisa que trene ando así na no me cana llega mi trene na mi tasa mi tumba acaba que se na paso ya ahora na mande me escuché tres via ya mi tasa acaba pero tremendo. Boa palavra de motivação para carnavalista, não? Para você, mais tumbeiro do meio? Sim, seguro. Maneira me tumba da visa, tumba tempo, experiência, sali bem para nos sala bola, andou para nos bang engrandecer nosso carnaval 2024. Tá bem. Dangue.